Modelão 019, tá lançando as pura, tá lançando as pura, tá lançando as pura. Esse é DJ G4 e esse beat é muito bom. Sapadinha por cima de mim. Pode vir novinha que a hora é essa, que o DJ do baile te atravessa. Esse é DJ G4 e esse beat é muito bom. Sapadinha por cima de mim. Pode vir novinha que a hora é essa, que o DJ do baile te atravessa. DJ G4 e esse beat é muito bom.